Henrique partiu pela esquerda, botou pro meio, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! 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 William é o nome dele, chegando na seleção. Isso é que é aproveitar a chance. E lá vem o Brasil de novo. E lá vem partindo em busca do quarto gol. Neymar carregou, botou na frente. Maxwell, goleiro, saiu, ele tocou. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! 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 William é o nome dele. William vem atrás da bola, dominou, botou na frente, William bateu pro gol! Gol! É do Brasil! William! Esqueceu de dar o recuo de bola, exatamente. E lá vem o Brasil, vem na velocidade. Olha a chance para o terceiro gol, bateu para o gol! Seleção brasileira de novo, Renato Augusto tirou o cruzamento, olha a chance, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Brasil! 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 Ui! 19, William é o nome dele. 2 minutos. Olha chegando ele. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Número 19, quinta-feira, Brasil em Porto Alegre, na Arena do Grêmio. O William bateu pro gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Golaço do William!